Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no Diário Plano seu canal de Magic The Gathering. Tem um tempinho que eu não começo com essa abertura, deu saudade começando com ela hoje. Quem é antigo aqui no canal lembra muito bem. Rapaziada, estamos dando continuidade aqui hoje ao nosso unboxing, né? Nossa semana especial maratona de conteúdos de. Commander de Ruas de Nova Capena, tá? Eu já fiz o unboxing uh, do deck dos Obscura, do deck dos Maestros e do deck dos Rebiteiros, e eu já joguei o um mesão de Commander com esses três decks também. É, no momento que eu tô gravando esse vídeo, já foram ao ar o unboxing do Maestros e do Obscura e o mesão do dos obscura quando esse daqui tiver ido ao ar todos esses é, conteúdos já já estarão aí vocês podem assistir beleza se vocês estão assistindo esse conteúdo aqui agora ainda não assistiram os outros dê uma passadinha lá nos outros para dar aquela moral e acompanhar lá, logo todo esse conteúdo lembrando aqui muito importante o um recado quem mandou esses comandos para mim aí foi o pessoal da City class Games então ó um grande abraço um grande beijo para todo mundo lá da City Class, que é uma loja aqui de São Paulo uma loja aqui apesar de ser uma loja nova é uma loja que já se destacou muito aí né uh, como uma das melhores aí no mercado que nós temos hoje por isso que eu fechei essa parceria com eles porque eles também sempre apoiaram produtores de conteúdo. Então, se você quiser uh, algum desses decks é, selados, né, fechadinhos assim na caixa, quiser adquirir, gostou da lista, gostou dos decks, quer adquirir, você pode adquirir no site citclassegames.com.br. O link está na descrição. E se você quiser comprar cards avulsos também Todos os cards vão estar avulsos no site Então vocês podem comprar também Mas aí é bom que se, se, se você tiver interesse Corre logo lá Apesar do estoque dele ser bem grande Principalmente pra galera aí do Commander Pode ser que uma cartinha ou outra Um produto ou outro Possa ter uma procura grande, beleza? Então... Sem mais delongas, vamos lá, vou abrir é, o, o deck hoje, é Cacofonia dos Cabaretes. Né? Um nome engraçado, a, o próprio nome da, da comandante é Kit Canto, né? Diva do Pandemônio. É um, é um deck das cores vermelho, verde e branco. Eu, particularmente, não sou muito fã dessa combinação de cores para Commander, mas eu tô muito curioso para testar, é, porque eu gostei muito da mecânica, né? Quando ela entra em campo de batalha, cria uma ficha de criatura cidadão, verde, e branco, barra 1, e no início do combate, no turno de cada jogador, você pode virar duas criaturas desviradas que você controla, quando você faz isso, a criatura alvo que aquele jogador é, controla, recebe mais dois mais 2, ganha atropelar, e até o final do turno ela é, fica atiçada, né? ou seja, ela tem que atacar, ela é obrigada a atacar um de seus oponentes. Então isso aqui é uma coisa que eu, particularmente, acho que é muito legal, né? É, a, a, além de ser é uma felina bardo druida. Então, assim, você pode pensar em decks de é, temáticas de felinos, decks de temática de ficha, decks de temática de ficar atiçando. Então, você não, não precisa bater nos outros, mas você atiça as criaturas dos seus oponentes para eles ficarem se batendo. Pode ser assim, você pode explorar essas mecânicas desse deck aqui é, é, de diversas formas diferentes, né? Vamos lá, vamos começar a abertura, sempre aqui por baixo, tá? Se você quiser abrir por outro lugar, eu vejo que tem umas pessoas que são meio loucas, né? Abre por cima, abre por outros lugares. Tudo bem, você pode abrir também. Mas se quiser ter um lugar correto aqui, certinho, para você simplesmente puxar e rasgar e abrir. A gente tá aqui, ó com essa caixinha que vem dentro é um papelão grosso já falo, falo isso em todos os vídeos né mas pode ser ter sempre uma pr me, primeira pessoa que esteja vendo aqui pela primeira vez o vídeo tem vários destacáveis tem essa, essa cartolina destacável umas pecinhas que servem de, de marcadores é para esse deck aqui vai vai pode até que servir bastante né vamos dar uma olhada nas cartas mas é, é sem sem muita coisa especial só um papelão mesmo com a carta impressa num, num formato foil você pode recortar e guardar de recordação mas, uh, nesse ponto aqui, nada demais, tá? Olha aí, essa é a primeira caixa que a gente abre, né? A caixa de deck, que não vem é, é toda desconcertada, né? Na verdade, não toda desconcertada, mas eles estão vindo com um problema na cola aqui, ó. Eu abri três comandos até agora, esse é o quarto. E três dos quatro vieram com isso aqui descolando. Esse aqui é o primeiro que veio bonitinho. Então, é, pelo menos um aí, né? Pra, pra, pra conta aí. Mas também a dificuldade de abrir tá grande. Mas o é, problema é meu, né? Não é, não é da caixa. <laughs> Enfim. Temos aqui dentro da caixinha, ó. Tá vendo? Lembrando sempre: essa caixa aqui cabem. É... é o, o seu commander de 100 cartas. E mais o, o, as suas tokens, tá? Cabe com o um shield aqui dentro. Então não, você não precisa ficar desesperado, desesperada em de repente comprar aí de começo um, um, uma caixinha um pouquinho mais cara, uma deck box mais cara. Essa aqui já atende bastante, aí, é, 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 pelo menos a princípio, as suas necessidades. Isso aqui é um separador. Isso aqui dá pra ir pro lixo. Isso aqui é aquele marcador de sempre, aqui com, com o símbolo dos cabaretes, né? Vou deixar aqui no cantinho. Temos aqui o deck, vamos abrir daqui a pouquinho ver carta a carta. O folhetinho, todos eles veem isso, né? Com falando sobre o personagem. Nesse caso aqui a personagem, aqui de canto, né? Diva do pandemônio. E do outro lado, falando um pouquinho sobre o deck em si. Cacofonia dos cabaretes, meus amigos. E aí, ó. A grande novidade desses decks aqui é o... O Collector Booster Sample Pack. O que é o Collector Booster Sample Pack? Basicamente, é um boosterzinho que vem com duas cartas e uma propagandinha, tá? É... E essas duas cartas elas são cartas de collector booster. O que é o collector booster? É o booster que ele é feito para colecionadores. Ele é mais caro e vem com cartas aí alternativas, artes alternativas, artes completas. É... Vem com, com várias cartas foils, brilhos diferenciados, enfim. Deixa eu só é... pegar o foco aqui ó para vocês, para a gente poder abrir esse boosterzinho aqui. E ver se a gente dá uma sorte de tirar alguma coisa boa. Como eu falei nos outros, né? Nos outros. Nas outras aberturas, esse booster aqui, galera, é um booster mesmo só de. Cara, só de brinde. Normalmente você não vai abrir nada de muito caro ou muito espetacular aqui, não, tá? A gente abriu aqui uma Mary the Killing Quill. Custo 3, 3, 2. Uma carta preta. Então não poderia nem ir no nosso deck, né? Nosso deck não tem preto. E nós vamos abrir aqui provavelmente uma carta em comum, ou comum... É uma carta comum, que é o Shattered Seraph, que é, também é, é preto, azul e branco, também não vai no nosso deck. Então, duas cartas aí que nem, nem, nem pro nosso deck serviriam, né? E provavelmente, é, a, a, além das suas artes diferenciadas, bonito, né? Foil, Full Art, não, não tem muito mais valor do que isso não, tá, galera? Então, assim, não esperem grandes coisas desse uh, sample booster aqui. Vamos agora abrir esse deckzinho aqui que vem sempre bem lacradinho aqui, ó, bem legal. Uh, vamos falar um pouquinho. Vou tentar falar sobre algumas cartas para vocês, né? Mas não vou parar em todas as cartas. Então, se você quiser ver é, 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 a lista desse deck, você pode acessar. Inclusive, outro parceiro aqui do canal, a ligamedic.com.br, vocês podem acessar lá e dar uma olhada com calma na lista desses decks. É, mas se vocês quiserem, também pode dar uma pausa aí no vídeo para poder ver uh, a carta, ler a carta com calma. né? Aqui são os tokens, os tokens sempre são dupla face, então eles vêm com todas as cartas que vocês podem. É, é gerar tokens no deck, todos os tokens que você pode gerar com as cartas do deck. E aqui a, a coisa que eu gosto muito, né, que é esse PVC com esse foil etched, foil diferenciado. Aí eu normalmente uso essa carta como, como comandante, né. E aí vem aqui a, a, a versão normal, né? Até porque se você quiser usar essa carta em outro deck, você pode. Inclusive, isso uma coisa legal, né? Você pode usar. O, a carta PVC como como seu comandante nesse deck, e, a, e essa daqui que é a normal, de repente em uma das 99 de outro deck que você tenha. A uh, Fabine aí é a segunda possível comandante desse deck, por isso que ela vem foil também, né? Custo 636. As fichas que de criatura que você controla tem ímpeto, muito bom. E ela tem negociação, né? No início do combate, no seu turno, cada jogador revela o card do topo do próprio Grimório. Para cada card de terreno revelado desta forma, você cria uma ficha de criatura cidadão/1. barra /1. Depois, as criaturas que você controla recebem mais um mais um até o final do turno. Para cada card não de terreno revelado dessa forma. Em seguida, cada jogador compra um card. Muito boa também. Uh, inclusive, talvez. Até até como comandante, também, né? Muito boa como comandante. É, coletora de rumores, aí, uma das minhas cartas favoritas dessa coleção, uma cartinha comum que eu acho que tem bastante. É, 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 bastante poder, assim, tipo, para ser utilizada em vários formatos diferentes. A amuleta dos cabaretes, mais uma. uma também, é, é. Um ciclo aí de card que veio nessa coleção de amuletos. A encantamento, né, para dar poder Mais poder para as fichas que você controla, mais um, mais um em vigilância, então é, dá um power up aí bom. Advoquista, esse carta tá vindo em vários é, decks ultimamente é, que vem em branco, né? Então tá se tornando uma carta comum de sair, mas é uma carta muito boa. Caminho para o Exílio, uma ótima remoção, remoção que joga muito modern. Fera Interior, uma das minhas remoções favoritas desse jogo, de, do, do Commander, no caso, né? É, é, acho muito boa e gosto quando eles imprimem essa carta nos decks. Cultivar pra gente rampar. Harmonizar para comprar carta, né, o que tem no verde. Druida para rampar. Ancião da tribo Sakura para rampar. Elfos da Floresta, pra rampar. A Mulherto eu adoro. É outra carta que tá vindo muito, muito nos decks de Commander que tem vermelho e branco. É, eu, por acaso, comprei. Uh, dos últimos decks de Commander que eu comprei, eu tenho dois decks vermelhos e branco e nos dois decks vieram essa carta. Eu acho essa carta muito boa, muito boa mesmo, assim. É, principalmente para deck de criaturas, né, que tem muita criatura. Kit de. de... O kit de. É, é, pedras de mana está muito bom é uma coisa que eu tenho elogiado bastante desse ciclo de commander ó pedra fela ar na dois é, então assim tem, tem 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 um valorzinho assim de montagem muito bom é, esses decks tá pessoal saciar exagerar bastante carta nova também tem uns reprints de qualidade também então assim são decks que estão vindo bem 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 legais tá é, acabar com a festa Atendimento de Matar. Os nomes das cartas também estão maravilhosos, né? Cetro de Celebração. Estouro de Vivem. É, Bess Nutris das Almas. Olha aí, criatura lendária. Muita, muita sinergia com... com, com com tokens, né? Isso aqui é Confluência dos Cabarete, custo seis, né? Outro ciclo importante, o ciclo que veio uh, nos commanders, é, você pode escolher três e pode escolher mais de um, uma, é, pode escolher um mais de uma vez. Cria uma ficha que é uma cópia da criatura alvo que você controla, ela ganha ímpeto, sacrifique no poder da próxima etapa final. Isso aqui tem um poder muito grande, né? É, de você fazer jogadas poderosas com criaturas muito fortes e que às vezes são... Custam mais do que 6, né? E você por 6, você pode, às vezes, co copiar uma, duas ou até três vezes. É, exilo artefato encantamento, ótimo. Rate de artefato encantamento é muito bom. Você poder exilar três por 6, eu acho que é bem ok. Você é, tá pagando 2 aí pra exilar cada um. E as criaturas que o jogador alvo controla é mais ou mais um ganha iniciativa até o final do turno. Interessante porque as criaturas do jogador alvo, então pode ser as suas, pode ser de outro jogador. Você pode estar tá ajudando aí alguém a matar <laughs> um de seus oponentes, né? É, Convocar os de bons de cobre. Herança do duelista, como eu falei. É, essa carta também é uma cartinha que está sendo reprintada a beça nos últimos comandos que vem branco. É, como eu falei, é um deck que às vezes você pode até ficar ali paradinho, sem fazer nada, só montando sua mesa e fazer os seus oponentes se baterem, né? A herança do delista faz bem esse papel de ficar dando é, golpe duplo pras pro criaturas do seu oponente. Refúgio dos Felidares, ótima cartinha ótimo reprint. Eu gosto muito dessa carta. Eu acho que tanto para deck de Tolkien, quanto para deck não seja de Tolkien, mas seja de criaturas mesmo, sabe? Essa carta é interessantíssima. Você bota Tolkien ou uma Marcador mais um mais um é, com a aterragem. <laughs> Derrubar os poderosos. Muito bom também. Muito bom a remoção. Essa, essa remoção eu acho muito maneira também. Golpe marcial. Então você paga X e 2, você, você, é, você, é, você cria X criaturas de soldado branca. Se for cinco, o X, se for cinco ou mais, você destrói todas as outras criaturas. É, é muito maneiro isso. Porque você tá está destruindo, <laughs> tá destruindo as outras criaturas e botando cinco fichas na mesa, né? Magos da Roda. Não sei se essa carta é muito né, Cinética com esse deck, mas enfim. Uh, Vem umas coisas muito legais. Arastateia. Despe Cara, essa carta aqui é muito legal. É, esse é um deck de tokens, né? E esse, zona de despertar que custa 3. O um encantamento que vai botar toda a manutenção uma Prole Eldrazi, que é uma criatura, é uma ficha 01 que tem. É, sacrifica ele adicionar uma maniculo. Não só vai estar tá, é, é, gerando a vantagem de criatura na mesa, porque é um deck de ficha, então ele se importa com ter fichas, mas ele te, as fichas têm habilidade que você pode rampar com elas. Então, zona do despertar, ótima. Ótimo reprint. A exceção do chão das Esferas é uma forma de, de finalizar o jogo, né, combatendo aí com os bichos fortões. Convergência também. Enxame dos Cascudos. Essa carta deu o que falar aí no, no T2, né? Há pouco tempo atrás. A galera que joga MTG Arena lembra bem. Muito bom nesse deck também. O Enxame dos Cascudos. Muito legal ver ele no deck, né? Seria uma ótima alternativa para colocar ele no deck. Mas muito bom ver ele já vindo dentro do deck. É... Então, assim... Eu, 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 eu tô gostando muito, muito, muito mesmo de algumas escolhas que eles que eles tiveram, né? E como eu falei, não só esse deck como outros, são decks que tem um potencial de aprimoramento muito grande, gente. Muito grande, sabe? Potencial de você é, mudar, colocar umas cartinhas melhores, tirar uma coisa ou outra ali. É, mas só no, no, no seu pré-montado ele já vem um deck bem legal de se jogar. Pelo menos os três decks que eu joguei até agora se provaram muito bons e aí a gente vem para parte dos, tem um Ring aqui no meio é sempre vem né um... uma carta outra aqui no meio mas a gente vem para parte dos terrenos que é algo que eu tenho é, é falado sobre todos eles ao Wizard está de parabéns eu acho que foi um dos melhores é, é, base de terrenos pré montados dos últimos anos a gente não só vem vários terrenos raros né que geram é, mais de uma uma cor de mana né é, outros terrenos que geram vários tipos de, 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 de mana possível é, filterlands é, sabe essas lands está um pouquinho carinha também tá vindo todos eles estão vindo uma pelo menos filterland é, e aí cara vem outros terrenos com habilidades também que é o que eu gostei muito né é, terrenos como por exemplo aqui vem o castelo de vale arden que você pode pagar 4, né, E botar uma ficha branca de humano. Que é uma coisa desse deck, é muito bom. E tem o castelo de Brazoretti. As criaturas que você controla você recebe mais um mais zero até o final do turno. Então, tipo assim, você vê que realmente são terrenos bons, não são. Terreno com, com refúgio, terreno de reciclar. Cara, realmente. Terrenos muito bons. Eu acho que a Wizards nesse ponto aqui tá de muito parabéns. A, a base de, de pedra de mana e a base de terreno tá muito bom. A gente vê que, ó, quantidade de terrenos aqui é básico, é, é mínima, sabe? N nem tanto. E por último, aqui, né? É, é assim, fica uma coisa legal, mas também aí um feedback, né? É, a coisa legal é que todos os decks estão vindo com três terrenos fuarte Esse aqui veio, obviamente, o branco, verde e vermelho. Estão lindos, estão lindas essas artes, assim, de verdade, eu tô apaixonado. Mas olha. Vem tão poucos terrenos básicos, né? Se eu não me engano, ontem eu fiz as contas, eram 15. Esse aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aqui vem 16. Então assim, pô, não custaria nada, Wiza, de botar 16 terrenos FUART, assim, custaria muito. Eu acho que não, você. O que, que você acha? Você que tá assistindo aí. Acha que custaria muito? Acha que não custaria nada? Acho que poderíamos ter uh, mais terrenos uh, uh, full art, que todos os terrenos básicos serem Fuarte? ou vocês já estão felizes do, je do jeito que tá? Deixa nos comentários. Me diz aí o que, que você achou desse deck também. Eu tô muito curioso. Eu vou botar ele no shield agora. Já tá preparado o shield aqui para eu jogar com esse deck e testar. Então se você tá curioso, curiosa para saber como que esse deck se comporta numa gameplay, se inscreve aí no canal, aguarda que muito em breve tô subindo a gameplay desse Commander pra vocês, beleza? É isso, chegar até aqui, ainda não são inscritos se inscrevam aí pra dar aquela moral, deixe o likezinho e deixe um comentário aí bacana sobre o deck, sobre o conteúdo enfim, alguma pergunta, alguma curiosidade, alguma sugestão, estou aqui pra ouvir vocês e conversar com vocês beleza? É isso, muito obrigado até o próximo vídeo e valeu!